Olá, crianças, tudo bem com vocês? Estamos de volta para mais uma aula. Hoje a nossa aula é de musicalização. E por meio da música do Tio Fábio, Musicalização Divertida, vamos aprender o conceito de grande e pequeno. E quem vai me acompanhar nessa música é o dinossauro bem grandão e o passarinho pequenininho. Você pode estar acompanhando os movimentos comigo. Peça para a mamãe uma garrafa pet grande e uma garrafa pet pequena com grãos de feijão para formar dois chocalhos, um grande e um pequeno. E é só acompanhar com atenção os movimentos da música. Vamos lá? O dinossauro bem grandão, ele abre o seu bocão. O dinossauro bem grandão, ele abre o seu bocão. E o passarinho pequenininho, ele voa pro seu ninho. O passarinho pequenininho, ele voa pro seu ninho. O dinossauro bem grandão, ele abre o seu bocão. O dinossauro bem grandão, ele abre o seu bocão. E o passarinho pequenininho, ele voa pro seu ninho. O passarinho pequenininho, voa, voa pro seu ninho. E aí, crianças, conseguiram identificar o conceito grande e pequeno? O dinossauro é grande e o passarinho pequeno. Muito bem, trouxe aqui outros objetos para vocês me ajudar a classificar em grande e pequeno. Vamos lá? Me ajude aí. Eu tenho aqui tesouras. Qual é a tesoura grande? Quem sabe? Muito bem, essa é a tesoura grande e essa aqui é a tesoura pequena. Muito bem. Aqui eu tenho colheres. Quem sabe qual é a colher pequena? Qual é? Muito bem, acertou. Essa aqui é a colher pequena e essa é a colher grande. E agora eu trouxe aqui duas girafas. Qual é a girafa pequena? Você sabe me dizer? Me diz aí, qual a girafinha pequena? Qual é a girafa pequena? Você sabe qual é? Muito bem, essa aqui é a girafa pequena e essa outra é grande. Agora, a gente vai aprender mais um pouco sobre o conceito grande e pequeno por meio de um vídeo bem legal. Fiquem ligadinhos, o vídeo vai começar. O elefante é grande, grande. O rato é pequeno, pequeno. A árvore é grande, grande. O girassol é pequeno, pequeno. O avião é grande, grande. O pássaro é pequeno, pequeno. O sol grande, o copo
Gostaram, crianças? Agora que você já aprendeu o conceito grande e pequeno, o seu responsável pode gravar um pequeno vídeo para vocês mostrarem alguns objetos da sua casa que são grandes e que são pequenos. Você também pode mostrar os seus brinquedos. Qual o brinquedo que você tem aí bem grande? E qual o brinquedo que você tem que é bem pequeno? Envie o vídeo para o número aqui abaixo e você vai estar aparecendo aqui no nosso canal. Um abraço e até a próxima. Tchau!